Não perca na TV Belas. Foi um jogo muito complicado, com uma equipa que fechou-se muito bem, fez o seu papel, mas nós trabalhamos para isso e conseguimos 3 pontos. O que é que tens a dizer sobre o jogo e sobre a vitória da equipe? A equipa esteve bem, acima das expectativas, a equipa da Coprado, pois é uma equipa que está em último lugar e ainda não pontuou. Mas nós conseguimos manter a calma e fazer aquilo que o nosso treinador queria. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.